Ultiminha, ah, ultiminha, ultiminha, ultiminha. Tá bom pra caralho, isso aqui tá bom. Não, isso aqui meu tá doendo muito, mano. Tô... Ai, mano. A bochecha, velho, tá doendo muito. Eu já tô perdendo minha voz já, velho. O Rato, ele consegue jogar com dois ao mesmo tempo, não sei como. Não vale, tá cheatado, não vale. Tô cheatado, não, caralho. Tá aqui. Cadê meu outro boneco? Caramba, peraí, quem é vermelha do time? Ai! Eita porra, perfeito! That's good, that's good, that's good. Não, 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 não! Vem cá, vem cá, meu salvo! Fazendo flexão, marginal! Me ajuda aqui, Ratão, ah, puxa, ó, puxa, puxa eu. Caralho! Dele, aí vocês se fuderam, vocês dois. Eu tô vivo e eu sei fazer isso aqui. Ah! Tá, tem 5 vermelhos contra 1, é isso? Não, 4. Ah, é? É. Ah! Tem um a menos agora. Eu lembro meu chat, seu velho. É não muito pisão, velho. Não vai, não vai. Não vai, cara. Não vai. Cá! Cá! Voa! Chupa o piru, chupa o piru. Vai, essa. Vem cá. Chupar o piru aqui, vai chupar o piru aqui, vai chupar o piru aqui. Aqui esse bigode. Cai! Aqui essa bigode. Dá esse bigode aqui. Dá esse bigode aqui. Ah, é 2 contra 1 então. Então vou ser obrigado a pegar aqui o chapéu da humildade. Sai! Tem que tá. Tô carregando os dois já! Isso! Cara. Ah, pronto! É me sacrifiquei pelo time! É sério isso? Caraca, eu tô Isso não se faz! Chupa, otários! Peraí, Rato! Peraí! Não! Tá fazendo aqui? Mas não, fica aqui, fica aqui, confia, fica aqui, fica aqui, fica aqui, não! Que porra foi essa, mano? Caralho, o que aconteceu, véi? O que aconteceu, véi? Eu não entendi. Eu não entendi. Ué? Ué? Boa porra! Porra, Ratão! Porra, mas não. O que você fez isso? Porra, você me jogou lá pro ventilador, velho. Tá muito fácil. Caralho. Mas não, para de me agredir. Por que você fica batendo? Mas não sou eu que quero. Para, Bodão, seu desgraçado! Para! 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 Peraí, mas... Peraí, mas... Toma! Vamos resolver essa parada. Para! Toma, seu desgraçado! Toma! Caralho. Solta meu cabelo! Solta meu cabelo, seu filho! Não! Fudeu! Agora sim! Puta que pariu! Foda-se! Caralho! Que isso? Aquele maluco ali, velho! Solta, bate nele lá, mas não. Eu tô morto, eu tô do outro lado. Vai parar, não, desgraça. Não vai falar, porra. É o mago do chapéu. Olha o mago do chapéu. Ele é o avião, é o mago, é o bravo.
Tá igual porta bandeira de escola de samba. Olha o outro tentando levantar o chapéu. Ala, ala das baianas, tá? Ué, não, ué. Sai daqui, chega! Me dá esse chapéu, me dá esse chapéu! Me dá! Sai, sai, me dá, sai, me dá! É meu! É meu! Me dá! Me dá! Me dá aqui, ó! Chega, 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 chega! Ai, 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 não, não, não! Você quer treta, mano? Você quer treta, mano? Você quer treta, mano? Você quer treta, diabo? Não! Caralho, é agora, guys! Sai, vovô! Ai! Vovô? Ah, mas chamou de velho! Vem aqui, vovô! Acha que aguenta? Ah, vovô! Não, não! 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 Vai, desgraça! Cai lá fora, mano! Caralho, eu não consigo levantar ele nem... Que isso? Ei! Sai, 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 sai. Caraca, sai daqui, seu desgraçado, cara. Caraca, de ela tava baiana. Tá todo bugado. Ah, cara. Não valeu. É. Não valeu. Caralho, cara. Sai daqui. Sai daqui, eu quero papo não. Sai daqui. Sai daqui, nós vai morrer, ô desgraça. Vai morrer, sai! Ó, marginal, tentando subir ali e não consegue, gordão. Ei, respeita! Fica com o teu chapéu ali! Quebrou a porra toda! Ô, Coleguinho, vem cá! Silvão, vamos dançar! Joga vamos dançar o tango! Vamos dançar o tango, vem cá! Peraí, tem um cara aqui, peraí! É mesmo! Cara que tá vivo! Sai! Ai! Ai, meu Deus! Vivo é o cacete! Nossa! Que desgraçado, mano! Esse velho é cagado demais! Esse velho é muito cagado, mano! Vai, vamos sair dele! Último tempo. Sai dele, sai dele! Porra, essa, mano! É uma gaita! Tá afinando o servidor. Parece o barulho do meu peido, velho. Ô, marginal, tá entre nós. Quem te conhece sabe que seu peido sai assim, ó. Eita! Ele já deu do Andy, tá ligado? Falou que o Antunes usou Andy. Falou que o Antunes usou Andy. Isso aqui vai quebrar. Não, mano! Mano, como assim meus dois mulheres caíram, velho? Filha da puta! Todo mundo morreu! Ai, meu Deus do céu! Ué? Eles perceberam, mas um pouco a fuga, tá? Ai, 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 não, não, não! Ah, tá meio cabrão, velho! Beleza, focada aí, dois. Ah, não, não, sai, sai, me solta. Peraí, me solta, por que você quer treta comigo, sai? Sai, sai, ai, sai, ai, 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 não! Ai, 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 pra que você fez isso, seu demônio? Sai, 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 sai! Desgraça! Não, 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 não! Tá achando que você é esperto, né? Vou formar no cu você também. Você me derrubou? Ai! Desgraçado. Solta. Não, Marginal tá vivo! Marginal tá vivo ali no cantinho! Safado! Dirigível! Safado! Caralho, botei muito dedo duro, velho. Olha o cubão armando o cu pra caçar pinto. Beleza! Não, tô caindo, mas não. Quero te salvar, Chavão. Me salva. Caralho, olha que cabeçada. Aqui, ó. Me salva. Aqui, ó. Não, dentro de costas. Isso aí, não tem necessidade desse negócio aí, não, família.
Se mata, rato, se mata! Ai! Sai! Sai! Vai tomar! Sai! Sai! Vai tomar no seu cu! Você para com essa porra! Seu desgraçado! Acho que eu tô te vendo, né, Renato? Dá a mão aqui, Renato! Droga! Dá a mão aqui, Renato! Você não sabe! Eu fui expulso por inatividade! Peraí! Dá a mão aqui! Um dos seus bonecos foi! Dá a mão aqui. Eu não consigo. É não, muito alto. Foram os dois. Os dois? Dá a mão aqui, Renato. Não, um tá lá, um tá ali, ó. Não, os dois estão aqui, na verdade. Estão aqui fora do jogo, mano. Dá a mão. Vai ter que voltar, então. Aí. Vai. Vai. Cá. Me puxa. O esposo tá. Deixa eu ver se você consegue entrar. Beleza? Tá, mano. Será que eu consigo entrar de novo? Deixa eu tentar fazer um acrobacismo aqui pra você ver, ó. Tá. Vamos ver daí, mano. Não consigo. Ah, você já tá como convidado. Eu tenho que sair, aí tem que ser a última. Peraí. Aí tem que ser a última, é, porque essa não valeu. Não, essa não valeu, né? Sensualidade, olha a sensualidade, né? Essa não valeu. Ó. Caraca. Valeu, ó. Vamos ver aí, mano. Reboladinho. Ó as perninhas de macarrão. Agora eu vou te ensinar a jogar capoeira, Renato. Ó, presta atenção. Vou ensinar a jogar capoeira, presta atenção. Peraí, o que tá acontecendo aqui? A gente precisa sair pro rato entrar. Vou botar vocês ali. Peraí, deixa eu botar o rato ali. Peraí. Nunca vi uma fala da geriatra. Me puxa! Ai! Dá a mão! Me puxa! Te salvei, Renato! Caralho, eu quase queimei! Caralho! Você é um desgraçado, seu imundo do caralho!